Arta Show Produções. Alô, meu boneco, rapaz. Eu não sei se vocês gostam desse negócio aqui, mas como eu sou desde a época do Cruzeiro, eu gosto demais, rapaz. E toque, toque, DJ, DJ. Eu disse toque pra nós, toque pra mim uma lambada. Ih, levou. Toque que essa aí não tá com nada. Toque pra nós, toque pra mim uma lambada. Todo mundo vai sair do chão, porque todo mundo tem fé em Deus. Vamos furar o chão, tira o pé do chão. Miguel Bandes, o Moral de Baitaba. Arta Show Produções. Arta Show Produções. Peguei na mão dessa menina. Cadê o boneco? Cadê o boneco? Ela me diz: vamos dançar um lambadão. Peguei na mão dessa menina e levei ela pro salão. Ela me diz: vamos dançar um lambadão. E toque, toque, DJ, DJ. Eu disse toque pra nós, toque pra mim uma lambada. Puxa, sabe, meu. E joga, joga, joga. E a mão pra cima. Joga a mão pra cima. Se joga, joga, joga. E joga, joga, joga. A mão pra cima, chega mais. Vamos embora. E joga, joga, joga. Carnaval é, vem aí. Quem vai comer água no carnaval, levanta a mão.